Boa tarde a todos e todas. Iniciamos hoje o nosso seminário, né? Esse seminário ele é relacionado a um grupo de pesquisa que trata de políticas públicas e família, projeção econômica das famílias. Eu agradeço muito aqui a presença do nosso diretor, o professor Edson Kondo. Good evening and thank you so much, Professor Patel, for coming. We are very, very glad having you here. Boa tarde também, professor Isaías, nosso convidado, velho amigo, né? Há muito tempo que não nos encontrávamos, uma satisfação tê-lo aqui. Temos também o professor Valadão, que será o nosso mediador, e alguns estudantes que fazem parte do nosso grupo de pesquisa. Não estão todos aqui, mas estão os que vão participar hoje, ativamente. É o Matheus Frommer, Aline Garcia, e temos também as nossas pós-doutorandas, Rubiane Cardoso e Ana Clarissa, que estão no grupo de pesquisa. Muito obrigada, obrigada também a quem está acompanhando pelo YouTube. Eu creio que a nossa tarde hoje vai ser bem interessante e bem proveitosa. Para não gastar o nosso tempo, né, em palavras prévias e entrarmos já para conversar com quem veio nos trazer informações importantes, eu passo a palavra ao professor Edson Kondo, que vai fazer a abertura do evento. Boa tarde, professor Kondo. Boa tarde, professora Luciane. Boa tarde a todos, professores, convidados, convidadas. Parabéns, professora Luciane, pelo projeto, pela organização desse evento. Professor Marcos Valadão, né, que está na mediação hoje, mas que também é membro do projeto. E gostaria de agradecer também a presença do professor Isaías, da professora Leila Patel. Vindo de lugares distantes e honrando-nos com a apresentação das realidades da África do Sul e do Brasil. Thank you very much for your presence today, Professor Leila Patel. It's a great honor to have you with us, honoring us and showing how cash transfers and welfare systems in South Africa work, and be able to participate and have a contrasting view with the examples from Brazil. Congratulations also to Professor Lisiane and Professor Marcos Valadão, who are organizing this event. I wish you a very productive afternoon. And that we have those students and audience from outside engaged in a very lively discussion. So I wish you success. Hope you a very productive afternoon. Thank you very much. Parabéns a todos. Uma boa e produtiva tarde. E eu me despeço de todos. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Kondo. Antes de passar a palavra aqui para o professor Valadão, eu vou ler o nosso disclaimer, né, que já é conhecido, mas nós temos aqui que formalmente deixar expresso. Então, as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e pelos convidados, e transmissões online, representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar de forma espontânea e autorizam o uso da imagem para transmissão que ficará disponível nas plataformas da FGV. Então, obrigada novamente, obrigada pela abertura, professor Kondo. Thank you so much, professor Patel. We are going to start with professor Valadão now. Eu passo a palavra ao Valadão, então, e muito obrigada. Obrigado, Lisiane. Boa tarde a todos e todas. É um prazer estar aqui com vocês. Agradeço a presença da professora Leila Patel, professor Isaías e todos os colegas aqui presentes para podermos prosseguir nesse seminário. Vamos convidar a professora Leila Patel para proferir a sua palestra. A professora
é professora da Universidade de Joanesburgo, ocupa a cadeira sul-africana de pesquisa em desenvolvimento social e welfare, tem sua pesquisa focada em questões ligadas à proteção social e foi uma figura de destaque no desenvolvimento do sistema do welfare da África do Sul após o fim do apartheid. Então, ela tem uma relevância muito grande na implantação desses sistemas e na condução desses sistemas e no estudo desses sistemas de cash transfer na África do Sul. Ela vai falar então sobre os programas de transferência de renda e o sistema de welfare na África do Sul, ou Cash Transfers and the Welfare System in South Africa. Professor Leila Patel, thank you very much for coming and stay with us in this webinar. And the floor is yours. Thank you. Professor, your microphone is okay. We should close our cameras and mic. Fechar câmeras e microfones. Can you see that? Can you hear me? Yeah, it's okay. Thank you. It's such an honor to be here with you, and it's evening here in Johannesburg, in South Africa. And I know it is about midday there, so good afternoon to you all. It's really a pleasure for me to share with you our research and thinking and that we're doing around cash transfers, families, and public policies in South Africa. And recently, we published an article with two of my colleagues, Professor Wendy Hunter and Professor Borges Sugiyama, on a comparison of cash transfers in South Africa. That's the Child Support Grant and Bolsa Familia. So I would like to share with you some of the insights that we gained from this work and also from my ongoing research in this field. So just to start then, I would like to just cover the following points as you can see on the screen. Just a brief background on families and social policies in South Africa. And then I'll speak specifically about the Child Support Grant. It is the equivalent of your Bolsa Familia. And it was started more or less a little earlier than yours, but around the same time. Then I'd like to move on to cash transfers and women's empowerment and poverty reduction and share some of the findings from that work and the lessons that we learn from South Africa and looking ahead. So just a bit of background then to cash transfers and family policies. If we go back a little historically, we see that family disruption has its roots in colonialism and apartheid policies and the system of institutionalized racial discrimination that impoverished the majority of Black South African families. At the heart of the system was the migrant labor system, which was based on cheap labor power and supply. And it was driven by industrialization in the 1920s. And as you might not know or do know, that South Africa is a mineral resource rich country. And gold, the discovery of gold and diamonds in the late 19th century was the driver of industrialization. So men moved to the cities to work in the mining sector, leaving behind women and children in rural areas. And we see then that the impoverishment of these groups of people, particularly women and children and their families, continue to be the largest pockets of poverty in the country. Moving on then, to the next slide and continuing with my first slide in the same theme.
Then fast forward many years later to the establishment of a constitutional democracy in South Africa in 1994. And everybody, of course, has heard of our former president, Mandela, who was is very famous for his struggle against apartheid. And he then led the transition from apartheid to a constitutional democracy in 1994, and a more rights-based welfare system with a very pro-poor orientation. I did have the pleasure of being the Director General of Social Welfare in 1995 during the Mandela government. And it is during this time that I had the opportunity to work with a large team at the Department of Welfare and also with a range of researchers in the country and other development actors in designing the child support grant that I am going to share with you a little later on. So the package of social policies that emerged at that time, of course, consisted of free public health for those who could not afford it, free primary health care, and it was universal for women and children, school feeding, and today we serve now over 9 million school meals a day, and then, of course, an expansive social assistance program, free basic public education targeted at poor communities. The reach of social assistance is very important to look at if we think of where we started off in 1995, when only 3 million people received social assistance. And social assistance has a long history in South Africa, going back to 1922, when the first pension system was established. So when the system was redesigned in post-apartheid South Africa, there were only 3 million beneficiaries. And today there are over 18 million beneficiaries, reaching 2 out of every 3 households and making up 3.5% of GDP. Social spending on health, education, and welfare also makes up about 2/3 of total government spending. We also have a large social insurance system for employed workers. So these are employer-employee contributions. And unemployment benefits reach 60% of the labor force. So a significant portion of the labor force is still not covered by unemployment. We do not have such a large informal worker sector as in other developing countries. But we certainly do have a sufficiently large group of people who are informally employed. And chronically unemployed persons who are not covered by social protection schemes, which is a major gap in provision. And this is estimated to be about 10 million people. So this presents a significant challenge as unemployed persons, as unemployment rather, has risen steadily since 2011 and after the global economic crisis. And reached today is over 34.5% of the population is unemployed. So we have a very extraordinary high unemployment, which has now been exacerbated by the COVID-19 pandemic. Just very briefly, I'm going to just sketch what happened during the pandemic and what the package of social assistance and other forms of provision included. What South Africa was pretty similar to what other countries did, and I think pretty similar to Brazil in that sense. The government released 500 billion rand in 2020, which was the COVID support package, and it was introduced to mitigate the effects of the pandemic on individuals and families. It included support, of course, for health services, wage protection, which was known as the Temporary Employer Relief Scheme, unemployment benefits, and the creation of a new social assistance grant, which was temporary, created under the National Disaster Regulations
And it was known as the Social Relief of Distress Grant. It was targeted largely at unemployed persons and people with in the informal sector. In 2020, we had very rapidly, we were able to roll out the social assistance program or social relief of distress for this group of people. And it in 2020 reached 5.3 million, and it is now reaching 10 million beneficiaries currently. It is due to expire in March 2023, and we're not sure what will come after, but I'm happy to discuss that. There's a lot of discussion about the basic income grant in South Africa, and I think government's looking at options in relation to that. So ongoing social assistance provision is targeted at older persons, persons with disabilities, and children and families, and 18 million beneficiaries receive a social grant, as we call it, or benefit or transfer every month. The child support grant is one of the newer programs that was rolled out in 1998, and it is publicly funded, it's means tested, it's received by the primary caregiver of the child for children up to 18 years of age, and up to 6 children could be covered. Caregivers may be parents or relatives of the children. And the motivation here is that a large proportion of children live apart from their parents in South Africa. Due to the historical legacy of migrant labor, we see in our data that about 29% of children do not live with their biological parents. There was also concerns the impact of the HIV pandemic in South Africa, and this then also drove the decision to target the child support grant more broadly at caregivers. So the CSG was initially unconditional until 2010, when schooler enrollment was included. And I think South Africa was pretty much influenced by debates and Bolsa Familia and conditional cash transfers. But I must say that this came later. But it is, there's very weak monitoring of this one condition, which is school attendance. And to date, no child has ever been suspended from the program as a result of not attending school. The CSG has the largest reach of all the social assistance programs in the country. It reaches over 13 million children, covering 82% of poor children who qualify. So there are no exit criteria. So people come into the system and they basically stay in the system until the children turn 18 years of age. The CSG is gender neutral in its targeting. So both men and women can access it, but it is accessed largely by female caregivers, with only about 2% of men actually receiving it. The value of the grant is about equivalent to $31. I just calculated it today's exchange rate, and it's approximately 7% of 70% of the food poverty line. So it's about the food poverty line is $41. So turning then to what is the impact of social assistance and the child support grant? Firstly, based on 2015 data, and that's using our census data and household statistical household data that we have, social assistance is estimated to have reduced the poverty headcount by 80%, by 8%, sorry, and also the poverty gap by about 7%. I can't see on my screen right now, so I've missed that. I might have missed it. So it has a huge impact then on poverty and inequality. Sorry, I've moved my screen a little further. So it reduced the headcount, by 8% and the poverty gap by 30%.
It also reduced the Gini coefficient by 1.7%, which is high relative to other countries. Then what we do see then is that unconditional social assistance with this minor condition of school attendance in the case of the child support grant has proved to be highly effective in reducing income poverty and inequality. The CSG reduced child poverty rates to a lesser extent, however, due to the small value of the grant. The grant is less than other grants, the pension and the disability grant, which is $116 a month. Evidence of positive social outcomes of the CSG, and these are rigorously based on rigorous evaluation studies. And I'm just sharing some of this with you instead of, you know, a whole lot of the main findings, but these are the high level findings. So we see improvements in school enrollment. About 92% of children attend school. And at different times, it is higher. And I'll come back to that 6 to 8% who do not attend school are the ones who are probably most vulnerable and hard to reach and require other interventions to reach out to them. It has also had positive impacts on child hunger, and it decreased from a high of 30% in 2011 to about 25% in 2018, but reached a high again of 47% in 2020 at the start of the pandemic. It has reduced since then. I've been part of a research group in South Africa that has tracked the impact of COVID-19 on health, on income, employment, health, education, and welfare. And in particular, I worked with a team on food security and hunger. And so we do see a change or an improvement in hunger rates over 5 waves of data that we've collected between 2020 and 2021. But hunger has certainly leveled off or stabilized at a much higher level than it was in 2011. We do see, however, higher rates of stunting among grant beneficiary children. And here there's a major concern that cash only is unlikely to address the high rates of stunting. And it seems that other interventions are needed, such as educational interventions, health access to health, more outreach, and so forth. Turning then to the work, to the situation of the child support grant and women's empowerment, we see some positive findings, and I'd like to highlight this in particular. The child support grant receipt is associated with reducing the depth of poverty among women and women-headed households. So it impacts positively on both. South Africa has a very high incidence of female-headed households. In fact, more households, poor households, are women-headed than male households, for example. And we also see that the nuclear family is a little smaller than we see for extended families. So the family structure is very different. And I think that is certainly a factor that impacts hugely on poverty in the South African context. However, we also see that women continue to be poorer than men, despite the additional support through the CSG due to low levels of skill, low levels of labor market participation, inadequate access to childcare services,
a lack of child support from the fathers because we have a private maintenance system, and of course the sexual division of care, which increases women's burdens of care. So women are the main carers, as in many country contexts of not only children, and in the context of HIV and AIDS, they're also looking after children of relatives in the household, but then also the elderly and persons with physical and mental disabilities. Improvements were noted. There's a strong connection between CSG receipt and an improved mental health, self-esteem of women beneficiaries, increased agency. We also see in a comparison of child support grant beneficiaries with those who don't receive the grant, that there's greater engagement in the care of children and in children's schooling, and increased financial decision-making and autonomy. The predictability of the payments, the fact that it's regular, is a key factor in improved well-being. The findings of male beneficiaries, who are the primary caregivers of the child support grant, and a recent doctor, 2 years ago, a doctoral student of mine, Hello? Seu Valadão, eu acho que ela talvez tenha perdido a conexão. Estou vendo aqui se fui eu, então. Não. Seu caso vamos aguardar uns minutinhos. Sim. Ela perdeu a conexão, né? Tá. Olá. Para esses seminários à distância, tem esses riscos, né? Então, parece que aconteceu. Ah, ela voltou. Hi. Okay, you can resume your presentation. Professor, you have no, the mic is off. Okay. Oh, sorry, I lost my connection. Do I have to reshare my screen? Or can not I yet. Go just... Yes, please. Okay. I'll go back to my screen. I'll have to start again. There okay. We go. We're back. Okay. I'm trying to just pick up where I was. I'm sorry for that interruption. So I was still speaking. Oh, I was just asked to start your video. Yes. Okay. My apologies for that interruption. No need for apologies. Thank you. That happens. So I'm back to just picking up on the point of male beneficiaries of the child support grant and who are the primary caregivers of the children. And in the study by Zoeb Khan, which was one of my doctoral students, we found that the outcomes for children who were cared for by male beneficiary caregivers were no different, except only in relation to nutrition outcomes. And in the qualitative, where this was lower, and he then, in his qualitative research, he probed this with the men, and it's apparent, or it seems that the men felt that they were not that educated, which are the words that they use, or socialized adequately in caregiving. So they also identified some areas where they thought they needed support and information and so on.
There are a few issues and challenges that arise from our research. The first is that the poverty impact for the child support grant is limited due to the low value of the CSG. As I said earlier, the beneficiaries who receive the old age pension and the disability grant, in those cases, they receive almost three times the amount than the child support grant. So the value of the grant or the generosity of it has a huge impact on the poverty effects, and especially in relation to children, since children are poverty among children is much, much higher. So large numbers of children are also eligible for the CSG but do not receive it. And we also, as I mentioned earlier, there's the persistency of child stunting despite the CSG. A second point that I'd like to emphasize is that the CSG receipt is not associated with increased female labor participation. And in fact, low levels of female labor participation has been observed, as I explained earlier. And the reasons for this are numerous, and some of it we're not quite sure of, but this is certainly due to the extraordinary high unemployment rates in South Africa. As I said earlier, the unemployment rate is almost 35%, if a narrow definition is used, but well over 45, up to 45% when a broader definition is used, where unemployed persons who are discouraged work seekers are included. And of course, women have far lower levels of skill, lack of access to childcare, and increased care burdens, including care due to HIV and AIDS, and then also high cost of transport because of apartheid spatial planning and the racial separation of groups. We see then that people live far from their places of work, and the cost of traveling to work and also of work seeking is very high. The research does not find a disincentive to work, despite popular views, beliefs in South Africa of dependency and laziness somewhat, but there is high support among the electorate for the social assistance program. The qualitative research also shows that there is a strong desire among beneficiaries to work. Some evidence that the CSG income is used to support income generation exists, and the bulk of the money, over 80%, is used on spend on food. No longitudinal data exists to show long-term impacts, except in tracking the CSG schooling completion of schooling and university entrance. But this work has not been peer reviewed, so it's still work in progress. So lessons from South Africa and Brazil, and I'm on the last two slides now. I think I am still within the 25 minutes. So the research conducted by Wendy Hunter, Natasha Borges, Sugiyama, and myself, where we compared the CSG with Bolsa Familia, showed differences in outcomes on women's empowerment, in women's bodily integrity, in the use of health services, increased contraceptive use in the case of Bolsa Familia, and improved experiences of women experienced gender-based violence. This was not the case in South Africa. It was much lower. The only discernible difference between the two programs that we find is related to conditionalities attached to grant receipt. As I said earlier, South Africa has a service infrastructure of social welfare services, social work services, which is very small because the grant component takes up about 95% of the budget, and only about 5% is available for services. There are also no deliberate linkages to facilitate access to services and also service use. So we see then also that the government hasn't made any additional investments in growing
the service infrastructure because it's spending so much also on the grant system. So there is a trade-off there. Social work, the social work population, social worker to population ratio is low, like 31 to about 50,000. And linkages between education, health, and welfare services is poor. What we see then that there's also poor quality services and systemic failures in service delivery and provision, which then impacts on other developmental outcomes. And this is then these are huge barriers to accelerating the positive changes that exist if we're wanting to take that onto a different level. In the case of Brazil, Bolsa Família is seemingly supported by a strong social service infrastructure that directly links beneficiaries to a range of services. And it is clear now that this, it seems from my reading, that this is being redesigned in light of the restructuring of it. And so I would be very interested to learn from you of what is happening currently. Lastly, then looking ahead, addressing multidimensional poverty and breaking the intergenerational cycle of poverty would require complementary service interventions that go beyond cash transfers only and that link beneficiaries to services and labor market interventions. How best to do this may depend on country-specific conditions and innovative design features in family and social assistance and care programs. But what it does seem to suggest is that cash plus care interventions of different kinds do seem to point the way for the future. Thank you. Thank you, Professor Patel. Congratulations for the presentation. Now, I think you can take some questions, right? Mm-hmm. From the audience. And I would ask in the colleagues if they have questions. Matheus Froner, just raise the hand. Please, Matheus. Okay, all right. I would like to thank Dr. Patel. I am one of the master's students studying under the CAPES project. And I have a few questions for you that you have briefly touched upon. But first, I would like to ask, how was the development of the welfare and social protection system in South Africa? I would like to know if there were new challenges that arose with the expansion of the system throughout the years, and or any important changes and improvements made with time that are worth noting. The second question is related to conditionalities, because we have been studying conditional cash transfers. And we have noted that they are usually used to make a commitment for the families connected usually to education and health in order to be a part of the program. And that aims to improve the human capital of those families in the long term. And I have noted that the social relief of distress grant, as well as the CSG, they do not present conditionalities for their and beneficiaries. And I would like to know if that was a deliberate choice in order to make the programs more widespread. And I would like to know your perspective on this trade-off between the long-term investment that comes with the conditionalities and the coverage of the program. And if there is like an ideal balance between these two aspects. And my last question is, what would be an ideal welfare and social protection system if there are areas that require more attention at the moment? For example, if there should be a focus on generating jobs or on expanding quality and accessibility of public services offered to the population, or if it's more about direct cash transfers to vulnerable families to deal with the immediate consequences of the pandemic. I'm sorry about any stuttering, and I'm very happy to see you. Professor Patel answers, I think, Matheus, we have these questions in written form, so I think it's better to put a three
questions actually in the chat, so Professor Patel can read it, because I think it would be easier, right? Okay, Mateus, can you? Yeah, I have just sent. Now we have this, the questions in the chat. I think it makes things easier. Okay, mm-hmm. Professor Patel. All right. Over to you. Thank you so much. A lot of questions, and some of them I thought I did cover, but maybe I could elaborate on that. So the first question, let me rather start with the questions in the chat, and then I can be more focused. So you ask, how is the development of the welfare and social protection system in South Africa with the new challenges that arose with its expansion through the years? So yes, so I think, and were there changes? So yes, there were changes. So say over the last 25 years, we've, the child support grant when it was first designed was only for children up to 5 years, under 6 years of age. When it was presented to the government at the time, it was it provided government with an opportunity to see whether this could work, whether we could deliver it, and if we did, and also what its impact was. So there's been a lot of advocacy around the child support grant, and it was extended in the 2000s. When the country's economy also improved, there were more public resources available, and the grants expanded. And then the age limit increased to 4 children under 14. And as the program was running, the empirical evidence was a big factor in influencing the scale up and expansion of the grant to children up to 18 years of age. So that was one big area of change. And maybe I should just stop with that, because else I could go on for a long time. But that was one of the major changes. A second aspect is related to refugees and asylum seekers. So they do qualify for social protection in South Africa. I think the third challenge is the gap that I identified earlier in social provision for unemployed persons, and also informal workers. Then you ask about conditionalities. I hope that is clear. Shall I go to the next question? Sure, yes, that is. Okay. So the next question is the conditionalities of cash transfers. Yes, so there, as I said earlier, there are really no conditions. And there was always the debate in South Africa. When it was designed, we did talk to our counterparts in Brazil at the time. And we learned about the attachment of behavioral conditions for health and education, school attendance, and vaccinations and so on. But in 1994, following all the years of apartheid and exclusion, there was under provision of services for Black people in South Africa, and that is for different Black, colored African and Indians who were not included in the previous system. So to kind of add conditions to this would mean that we would really not be reaching those who really need it the most. And so that is why we opted for no conditions at the time. So I hope that answers it. As I said, that education conditions are there, but by the time education conditions were introduced that children should attend school, already 92% of the children were in school. So it didn't really improve school attendance. School performance is another question, of course.
Then moving on to your question in order to be part of the program, which aims to improve and the human capital aspect. So I think Bolsa Família and conditional cash transfers in Brazil was certainly a leader in an attempt to break an intergenerational cycle of poverty by investing in human capital, making necessary human capital investment in education, in health, for instance. In South Africa, as I said, this was not deliberately organized. At the moment, I am running a program, a research project in 5 schools in the Johannesburg area, where we're trying to use the school as the base where we can connect children to education support, to health services, to social work services, and also family support services. So there isn't a requirement that a family must be part of such a program, or family strengthening interventions that include nutrition education and also financial capability interventions. All of this is part of the interventions, but they don't have to do so. It is voluntary. So we are testing this, and we've run it for 2 years, and we're continuing, hopefully, for another 2 years if our funding is secured. And we hope to see some changes there. But those are the main sort of deliberate attempts to try to find the connections and the synergies. Deliberate labor market connections and livelihood strategies and job training doesn't exist. So I think that is where we feel we could improve the connections and the linkages. I hope that answers all the questions. It does. Thank you very much. Thank you. I have an additional question. You have touched upon this a bit, but it's a very specific question, actually. Is there, in South Africa, a specific program to close the gap between the salaries, jobs, and even violence regarding men and women? Because it's clear that the difference in the labor market and in their salaries, but is there any specific program to tackle these issues currently in South Africa? So there are two things. There is a national minimum wage. South Africa had a sectoral minimum wages up to about 2 years ago. And a national minimum wage was then adopted to streamline all the different minimum wages. Our social protection is not pitched at the level of the minimum wage, as was the case in Brazil earlier. So we hope to see positive changes with the implementation of the minimum wage. Recently, domestic workers and farm workers have been included in the national minimum wage at the same level as others. And that would certainly go a long way in improving wage inequality between men and women in the labor market. With regard to the question of gender-based violence, South Africa's now got very elaborate policies, in government on support, gender-based violence support programs, shelters, and a whole range of, we've got legislation which provides protection orders for women, in the households where there's gender-based violence. And there are also systems and services in the police where attempts are being made to address this. But there isn't a direct connection between the grants and gender violence. These things don't work together necessarily, but it is for the general population of women who would require it. The budgets are still small, although recent increases in budgetary allocations. But, as you grow in cash, you are also, there's a potential also in the trade-off between education funding, investments in health, investments in all these psychosocial support services and in labor market interventions. So I think there are those kinds of difficulties, although there's great pressure on the ground from grassroots to organizations, civil society groups
you know, for government to introduce a basic income grant. And so that could go a long way in addressing, you know, challenges of unemployment. But at the same time, it will also further possibly crowd out other services, given the low, poor state of the economy, and which has been the case for a long time. Okay, thank you very much. I think we don't have another question from the audience, and I would ask the colleagues from the panel if you have any question, Liziane, Aline, Isaias, whoever. Okay, so thank you very much, Professor Patel, for your speech. It's very enlightening in terms of knowing what's going on in Africa. And thanks for having time to answer some questions. It is very important to our research and to know in comparative terms how other countries deal with this type of program. Thank you very much. Now we're going to move to Professor Coelho. Is Professor Patel wish to stay with us? I don't know if you understand Portuguese, but the rest of the panel will go in Portuguese. But feel free to stay with us, even though you don't understand what we're talking about. But you know what we're talking about. In any case, I was very pleased with the presentation made by Professor Patel. That was very enriching, and it's food for thought in Brazil. Mm-hmm. Thank you. And I'm going to love and leave you, and hopefully I can liaise with Liziane and Matthias, and then I can maybe have, we can translate the other presentations into English. And I can try and do that so that I can follow what was said. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Please share the presentation with us. Switch to Portuguese. Okay. Isaías Coelho, Professor Isaías Coelho. Professor Isaías Coelho, só um instante, deixe-me... Bom, você podia mandar a apresentação para a gente? O professor Zé Esquerdo não tem a apresentação? Não, eu não tenho. Era professor da Fundação Getúlio Vargas, também, do programa de pós-graduação da Escola de Direito em São Paulo. É pesquisador sênior do Núcleo de Estudos Fiscais da GV de Direito em São Paulo. Consultor internacional em política e administração tributária, trabalhou muitos anos no FMI, né, estudando esses tipos de políticas relacionadas à tributação, renúncia de receita. Então, temas relacionados à nossa pesquisa aqui. E vai falar sobre o caso brasileiro, sobre o seu ponto de vista. Então, com a palavra, professor Isaías. Muito obrigado, professor Valadão. Um prazer participar deste evento. Vou procurar sintetizar diversos temas que são conexos e têm a ver com o esquema geral do seminário. Veja bem, quando se trata de políticas públicas, coloca-se em questão qual é o papel do governo, o que ele pode fazer para melhorar a prosperidade das pessoas, das famílias, o que ele pode fazer para alavancar o desenvolvimento econômico, não é? E como pode fazer isso ao menor custo social possível. Então, é uma questão bastante complexa e, sobretudo, num país federativo como o Brasil, que tem, como sabemos, 3 níveis de governo, cada um com suas atribuições. Quando nós falamos em políticas sociais, não está claro que níveis de governo são responsáveis por essas políticas. E, claro, os 3 têm que contribuir, mas em que proporção? Em que tipo de ação se espera de cada um? Não é? Então, acaba recaindo sobre o governo federal a maior parte dos programas de transferências de renda para mitigar a pobreza.
a nível estadual e a nível municipal, compete entregar serviços sociais, especificamente educação e saúde. Mas todos eles participam de uma maneira que não está totalmente bem definida, que é algo que nós devemos refletir sobre isso, quem tem essa ampla responsabilidade. Nós vimos, no caso da Covid, que todos os poderes intervieram, não é? E não, com um grau de coordenação nem sempre ideal, porque as funções não estavam bem atribuídas. Mas o fato é que, infelizmente, chegou-se a uma situação já de controle da pandemia no Brasil, e estamos praticamente colocando isso atrás de nós, até que venha uma próxima calamidade do gênero aqui, que espero não venha tão cedo para nos atacar, né? Pois bem, essa questão do setor público envolve muito instituições, envolve muito visões, e as instituições dependem de um quadro político, de uma visão que as pessoas têm, e nós não concordamos em muitas coisas, temos opiniões diferentes do que é o papel do Estado, do que deve ser a ação pública, mas o que nós sabemos é que para uma nação próspera, para nós alcançarmos um grau de desenvolvimento, nós temos que criar oportunidade, nós temos que propiciar uma chance a todos. Não é? Não é porque você não escolhe onde vai nascer. Se você nasceu numa casa pobre, não é? Você tem que ter uma válvula de escape, tem que ter um caminho para você se realizar, um caminho para a prosperidade. Essa busca de oportunidade é que é relevante, é importante, não é? Então, até se diz que o Brasil não gasta tão pouco em educação, tão pouco em saúde, como ele não é muito eficiente nesses gastos. Ele não extrai resultados que são desejáveis. Ele, na diversas métricas, nós não verificamos uma capacidade desenvolvida nas escolas como nós esperávamos, não é? Então, temos que fazer muito trabalho ainda de encontrar dinheiro para gastar em programas sociais e de encontrar maneiras de alavancar esses programas de tal forma que as pessoas encontrem realmente qualidade nas escolas públicas, que a universalização da saúde através do SEMASUS funcione, que o cidadão que precisa recorrer ao ambulatório público, ele não leve meses para fazer um exame complementar que é necessário para fazer um simples diagnóstico. Então, nós estamos ainda, digamos, num ponto incipiente, num ponto frágil dessa curva de criação de capital humano. Não é? E, Isaías, diga. Desculpe interrompê-lo, mas é porque é um gancho que pode ser importante, inclusive com a palestra da Patel. Pode ser? Pode ser. Legal. Você está falando aí da repartição das tarefas de estados, municípios e União dentro de um aspecto federativo. Certo. E nós tivemos, ainda temos isso, muitos problemas de deslocamentos internos, né? De migrações internas. Exatamente. E que sobrecarregavam os aparelhos públicos de assistência, especialmente médica e educacional. Isso aconteceu em Brasília, São Paulo. Como era tudo brasileiro, não teve problema de ninguém pensar que esses migrantes não poderiam ser assistidos. A questão é que não tínhamos equipamento suficiente para isso, por conta de não estar preparado o orçamento para aquilo das sanidades daqueles estados. Eu vi isso muito claramente em São Paulo e no DF. A África do Sul, ela falou, tocou nesse ponto rapidamente, tem o mesmo problema, mas com refugiados. A África tem muitos conflitos em torno da África do Sul, e eles têm refugiados dentro da África do Sul. O refugiado não é um nacional. E aí ela tocou num ponto importante, né, que, não tinha, que tem um paralelo com o nosso, porque como eles não são nacionais, em tese eles não teriam direito a alguns benefícios, inclusive saúde ou qualquer tipo de assistência, né? Então, só para colocar isso, que às vezes é um tipo de problema parecido,
mas a solução, pelo menos do ponto de vista legal, não necessariamente é a mesma, que parece que eles tiveram dificuldade de incluir lá na África do Sul esses refugiados em sistemas ainda que mínimos, né? Mas sim, necessários para o sistema pobreza, para que as pessoas pudessem ter pelo menos sobrevivência, digamos assim. Era só essa intervenção. Sim. As pessoas respondem positivamente a incentivos econômicos. Durante o boom da borracha na Amazônia, muitos nordestinos foram para a Amazônia. Depois a coisa não andou bem por lá, porque não houve continuidade nessa commodity. Por muitos anos, São Paulo atraiu, e Rio de Janeiro também, uma população nordestina muito grande, faz hoje uma fração importante da população. Dentro do estado de São Paulo, houve muita migração do interior para a capital. Por quê? Porque mais oportunidade de emprego, melhores hospitais, melhores escolas, né? Então, você concentra os benefícios em algum lugar, isso, obviamente, atrai as pessoas. O que acontece? Esses grandes metrópoles ou esses estados não conseguem absorver toda essa população que demanda melhorias. As pessoas estão em busca de oportunidade, de prosperidade, de emprego, né? De estudo. E não tem para todos. Então, o que acontece é a marginalização. Você vê as favelas do Rio de Janeiro, os cortiços em São Paulo, depois sucedidos pelas favelas, e agora que chamamos de comunidades, né? E a mesma coisa em Manaus. Manaus tem a Zona Franca ali e tal, que chamou muita gente para trabalhar lá, mas a Zona Franca não dá muito emprego. Em volta dela, tem toda uma população que vive com a renda baixíssima e sem, digamos assim, uma perspectiva de superar a pobreza. Porque nossa vocação não é pobreza, nossa vocação é prosperidade, nós queremos riqueza. Então, o que nos coloca diferente da... O que nos coloca positivamente é que nós temos a mesma coisa que a professora Patel diz da África do Sul. Os homens sul-africanos não são preguiçosos, eles querem trabalhar. O homem brasileiro, a mulher brasileira, querem trabalhar, eles querem oportunidade. Então, é isso que nós temos que propiciar. Como? Não é uma ação de governo a criar fábrica para empregar pessoas, mas é de criar instituições que permitam que a iniciativa privada prospere, que as pessoas tenham iniciativa, que o empreendedorismo se desenvolva, não é? Porque é disso que as nações derivam sua prosperidade. Então, o que o governo pode fazer, a primeira coisa que ele deve fazer é não atrapalhar. Isso você vê bastante claro no campo das finanças públicas, que há muitas coisas que atrapalham. Que o governo em geral, não é o governo federal, não é o governo, o poder executivo, quando todos os governos, o legislativo, o judiciário também, toda a máquina pública, não devia atrapalhar em nada, devia só fomentar a participação e o progresso. Veja, por exemplo, que no Brasil nós temos uma quantidade enorme de pessoas que trabalham que estão no setor informal, trabalhando ou sem trabalhar. Isso corresponde exatamente ao quadro descrito pela professora Patel, que é o que acontece também na África do Sul. E uma das razões pelas quais as pessoas não encontram ocupações no emprego formal é que existe uma penalização tributária agressiva do emprego. Se você contratar alguém, você tem que pagar a lei da Previdência Social, você tem que pagar um imposto para o Senai ou para o Senac, você tem que pagar um para o SESI ou para o SESC, você tem que pagar para o SEBRAE, você tem que pagar uma série de tributos que se calculam em cima da folha de salário. Então, são impostos sobre o fator trabalho. Você é penalizado por dar emprego, né? Então, é claro que o custo da mão de obra para o empregador é altíssimo. E o que o trabalhador leva para casa é muito baixo, porque ele não recebe nada disso. São impostos que são adicionados, praticamente tirados do bolso do trabalhador. Então, esse é só um exemplo de coisas que existem, não é de hoje, vem de 1920 ou 30,
que nós vamos, começou daí, nós fomos acumulando essas distorções e não resolvemos ainda. Então, nós precisamos penalizar. Hoje em dia, o mercado de trabalho é global. Você pode, aqui no Brasil, fazer programa de computação e vender para Chicago, para o Canadá, para a Índia, para qualquer lugar. Você pode fazer isso, não é? Não existe mais essas barreiras. Você não precisa de um passaporte para trabalhar no exterior hoje em dia, não é? Porque você não precisa sair do Brasil. Agora, vá ver como é que você paga imposto sobre isso, como é que você regulariza isso, como é que é um trabalhador que trabalha para estrangeiros, não é? Isso que não é uma empresa. Não é? Então, e aí acontece o quê? As pessoas se registram como empresas quando são trabalhadores individuais. É o fenômeno da pejotização. Você, para evitar tributação, para evitar a complicação, você se transforma em registro empresa. Então, são problemas bastante sérios que atrapalham. Eu mencionei o lado da tributação. E você veja que é um quadro muito semelhante na África do Sul. O que isso gera? Exclusão social. Né? E quando você tem a necessidade, não somente eu absorver esses trabalhadores informais, mas você precisa absorver mais mulheres, porque as mulheres querem trabalhar. Muitos lares do Brasil, o principal provedor é mulher. Né? Então, elas precisam de um trabalho reconhecido, um trabalho formal, que dá direito a um plano de aposentadoria, ela não precisa depender da assistência social a vida inteira. Não é? Então, isso que nós devemos olhar no desenhar políticas públicas, fazer coisas que não atrapalhem a iniciativa de cada um, né, que dê condições que a educação realmente seja um fator de promoção social. Eu não tenho estatística disso, porque no Brasil nós somos meio escassos em estatística. Se você mais temos para o resto do mundo, você vê que cada ano de educação aumenta X% no salário que você obtém no mercado. Né? Então, você tem incentivo a se aperfeiçoar e tudo. Mas isso requer que a educação tenha qualidade. Né? A educação pode ser pública, pode ser privada, não tem necessariamente que ter universidade pública. Você pode obter o mesmo benefício se você tiver um sistema de bolsas que pode estar atreladas a alguma compensação futura ou não. Mas o importante é que você dê acesso à educação àqueles que não podem pagar. Então, você tem que ou prover o ensino público direto ou você prover fundos públicos para financiar essas pessoas que querem estudar, ou ainda fundos privados mesmo, se você tiver mecanismos que permitam a mobilização de poupança para o financiamento da educação. O que é preciso haver são instituições confiáveis e políticas adequadas. E nisso, Marcos, eu queria tomar um gancho que você colocou ali, a questão da renúncia fiscal, do como nós tratamos em vista das finanças públicas, certos gastos, né, certas despesas que as pessoas fazem, nomeadamente educação e saúde, de novo, ou seja, e além disso, a cesta básica. A cesta básica, não existe uma definição do que é cesta básica, porque as pessoas não comem a mesma coisa no Brasil inteiro. O Brasil é um continente, né? Lá o que você come em Macapá é diferente do que você come em Porto Alegre. Mas nós nos entendemos de que, quando falamos de cesta básica, são aqueles bens que as pessoas mais simples, de menor renda, consomem ordinariamente, que é o dia a dia delas em termos de consumo, né? Então, essa cesta básica, ela pode ser isenta de tributação. De fato, por muitos anos, vem sendo assim. Ou existe uma isenção tributária sobre essas vendas de bens básicos, ou
existe uma língua reduzida, tal que ele seja tratado de uma maneira favorecida em relação aos outros bens, digamos assim, de maior requerimento na escala de renda, né? Bom, então, modernamente, e hoje nós estamos atravessando um período em que se discute a tributação do consumo, a reforma dela, que é muito inadequada, muito disfuncional no Brasil, né? São os impostos sobre o ICMS, o ISS, PIS, COFINS, IPI, né? Todos esses tributos são disfuncionais e estão sendo discutidos em termos de reforma tributária nas duas casas do Congresso, né? Então, essa a questão é: devem esses impostos onerar esses bens, né? O feijão e arroz, ou não? Já se avançou nesse ponto. Eu digo, antigamente a resposta era clara, é óbvio, isso aí senão vamos tornar a tributação muito pesada para a família pobre, né? Vamos desonerar isso. Isso era a solução que vem sendo dada desde 1940, 50, por aí. Mas, hoje em dia, nós temos uma situação muito melhor em termos de saber onde estão os pobres, qual é o seu nível de renda e de consumo, né? E podemos substituir esse sistema de alíquota reduzida ou de isenção por uma transferência de renda correspondente a esse gasto que ele teria. Ou seja, nós podemos cobrar de todos o mesmo imposto sobre todos os bens, mas aliviar do pobre esse gasto. Nós podemos fazer isso individualmente ou podemos fazer isso de uma maneira presumida, um tanto que corresponde ao imposto que se calcula sobre a cesta básica, porque nós estamos num nível de conhecimento, o cadastro único e outros cadastros sociais. Essa é uma sofisticação que já atingida, um progresso que não vai voltar atrás. Durante a pandemia, o governo foi capaz de transferir recursos dentro de poucas semanas para quase 70 milhões de pessoas, porque era uma situação emergencial, tinha que as pessoas deixaram de trabalhar, mas tinha que sustentar os negócios através de empréstimos, postergamento dos compromissos dele, e nas pessoas tinha que ajudar mesmo com a subsistência. Então, esse transferência de renda que se fez, que acabou sendo a base do Bolsa, como chama-se agora, Auxílio Brasil, que é a nova formulação para esse programa de transferências sociais, ela resulta do quê? Do fato de que as pessoas têm celular. Todo mundo tem celular hoje em dia. O ICMS ainda tributava chip, não é? Tráfico de dados como bem de luxo. No passado talvez tenha sido, não é? Mas hoje é um bem de absoluta necessidade, né? Então, tanto que o Supremo acabou de proibir que os estados colocassem a alíquota de ICMS acima da alíquota normal de ICMS, que eles têm uma tributação muito mais elevada sobre eletricidade e sobre telecomunicações, e como tem sobre gasolina, que agora acabou também de passar uma lei dando uma aliviada nisso tudo. Pois bem, essa questão é de que há muitas maneiras de se fazer. As pessoas resistem, nesse caso, a uma transferência de renda, porque eles sabem que o imposto vai ser cobrado certamente. E eles têm dúvida se a máquina tributária tem capacidade de devolver o que eles... ou até antecipar o que eles precisam para comprar o produto com o imposto, né? Existe uma questão ainda institucional de que as pessoas ainda não estão confortáveis com essa nova maneira, que é extremamente mais eficiente. O gasto tributário da cesta básica é quase 10 vezes superior ao que precisaria ser feito para as famílias pobres em termos de transferência. É um absurdo o desperdício que é envolvido nesses sistemas de alíquota reduzida ou de isenção. Então, não se quer tirar o tratamento preferencial do pobre, mas apenas fazer de uma questão mais inteligente. Veja que o Brasil está se tornando um governo digital muito rapidamente. Não tem nenhum ano que foi editada a lei do governo digital e já se prevê que, ao fim desse ano,
2022, todos os serviços, 100% dos serviços providos pelo governo federal serão feitos da forma digital. Isso está sendo também estendido a todos os níveis de governo. Então, você vai ter tudo à mão com o seu celular, fim do papel, fim das filas, não é? Fim da burocracia. É toda uma situação tão nova ainda que nós estamos, digamos assim, ainda não acostumados com esse novo desenho de relacionamento do governo com o povo. Não é? Bom, mas não queria me estender mais, respeitando o nosso horário, apesar que estarei aberto para a pergunta que a cada vocês tenham, colocando que, como eu me estendi por diversos assuntos, que são conexos, mas são variados, eu queria tentar convergir para algumas conclusões do que seria desejável fazer em termos de políticas públicas. Uma que já mencionei era reduzir a carga tributária sobre a folha de salário, de forma que nós tenhamos menor penalização de quem resolve contratar uma pessoa para trabalhar. Não é? E a outra seria continuar aperfeiçoando os programas de transferências de renda para as pessoas, identificando onde estão as necessidades e talvez fazendo um fine-tuning para aqueles que têm mais filhos, aqueles que têm filhos de certa idade, digamos assim, tratando talvez diferenciadamente a gestante, a mãe que amamenta, não é? Criando variações que é possível fazer, porque nós já temos uma riqueza de serviços sociais, como reconheceu a professora Patel, e também de sistemas informatizados de alta confiabilidade, que permite, digamos assim, identificar onde estão essas necessidades e dar um atendimento adequado a ela, de forma a talvez propiciar que as mães possam deixar as crianças em creche ou em cuidadoras para que possam trabalhar, para que possam estudar, para que encontrem suas oportunidades, não é isso? Então, os programas sociais, como mencionei, sobretudo educação e saúde, carece de melhorias em seu desenho, em definir responsabilidades nos três níveis de governo e de mensuração. Precisa ver resultados, precisa comparar com os outros países, precisa comparar com nós mesmos ao longo do tempo, se nós estamos melhorando. Não é? Nós precisamos, tudo pode ser quantificado, qualidade também. Então, que nós temos que nos acostumar a cobrar de nós mesmos desempenho nessas dimensões importantes das políticas sociais. E com isso, talvez nós precisamos também racionalizar as funções de governo, onde houver desperdício, reduzi-los e fazer com que haja maior, digamos assim, operacionalidade, eficiência dentro de toda a máquina pública, porque para que o governo não seja um peso morto em cima da sociedade. Pelo contrário, seja um agente organizador da comunidade no benefício de todos e, sobretudo, daqueles que mais precisam de atenção por estarem numa situação de fragilidade social. É isso que eu queria compartilhar com vocês hoje. Continuo à sua disposição, se tiver algum comentário a fazer ou alguma pergunta. Muito obrigado, professor Isaías Coelho. Parabéns pela palestra, muito esclarecedora em diversos pontos. Nós temos algumas perguntas, mas antes de passar a pergunta, eu vou me permitir um comentário aqui adicional. Ficou bem claro o seu ponto de vista sobre... Eu também concordo, já esclareço isso, que o nosso sistema tributário é extremamente regressivo, no sentido de que a tributação no consumo é muito pesada comparativamente a patrimônio e renda. Isso se você olhar os dados da OCDE, dos Estados Unidos, você vê que o Brasil está bem fora da curva nesse aspecto. Isso tem um impacto na distribuição de renda, porque a camada mais pobre acaba pagando mais tributo no consumo
que a renda dela é toda consumida. Isso se chama de regressivo. Então, a ideia de, por trás disso, vem uma ideia que o professor falou de reduzir a tributação da cesta básica, que é o que os pobres, né, consomem basicamente, porque não tem excesso de renda para outras atividades, como viajar, etc. Lazer. Isso, reduzindo a cesta básica, em tese, aumenta a renda deles, porque diminui a tributação. Mas o nosso sistema tributário do consumo é tão complexo que isso gera, na verdade, mais ineficiência, inclusive no controle e administração disso. Portanto, e aí eu concordo com o que o professor colocou, me corrija se estiver errado nesse aspecto, é preferível manter a tributação sem dar benefícios fiscais pontuais para produtos e devolver a tributação para quem realmente precisa, né, não, que é quando você dá isenção ou redução de carga tributária para bens de consumo básicos, você dá para todo mundo, não é? Tanto para o rico quanto para o pobre, para quem precisa e para quem não precisa. Mas na hora de devolver, não, você devolve, né, o cash transfer vai só para quem precisa. Se bem feito, vai só para quem precisa. Então, ele acaba sendo mais eficiente do ponto de vista de gestão de recursos públicos do que uma redução da carga tributária na cesta básica, embora tenha um apelo, né, digamos assim, muito óbvio esse tipo de política, mas no Brasil é muito mais ineficiente, até porque o nosso sistema tributário no consumo é extremamente complexo, muito mais do que precisaria ser. Acho que é mais ou menos isso, né, professor Isaías, que é a colocação. Então, você, como grande estudioso da tributação brasileira, toca em pontos importantes. Realmente, a nossa tributação é regressiva. Não há razão nenhuma para que as pessoas que acedem aos valores em dividendos não paguem imposto sobre isso, que as pessoas que apliquem em certos instrumentos financeiros tenham zero tributação sobre isso, né? Enquanto o rendimento do trabalho é tributado a partir de R$3.000, por aí, né? Então, nós temos muito o que fazer para aumentar a tributação, a justiça na tributação. Temos que fazer. A tributação do consumo, eu não acho que ela é tão regressiva, eu diria que ela tende a ser proporcional, sobretudo porque muitos dos itens que trabalham, que são consumidos pelas camadas mais pobres, já estão isentos de tributação. E que, se forem substituídos, como deviam ser, num sistema de transferência de renda localizada, né, identificada para aqueles que têm esse gasto, eles poderiam ser ainda melhorados. Mas a realidade é que o sistema tributário como um todo não é nem regressivo, nem significativamente, nem regressivo, nem progressivo. Se você pega a curva de distribuição, o índice de Gini, e verifica antes dos tributos, depois dos tributos, ela é praticamente a mesma coisa, não tem muita diferença. O que muda bastante é quando você introduz transferências sociais, quando você introduz esses auxílios, como agora o Auxílio Brasil e outros, que vai direto em dinheiro para as famílias, não é? Isso aí é melhoria na veia, na distribuição, porque vai para você carimbou para a família que precisa. Então, o índice se desloca visivelmente, fica mais igualitária a distribuição da renda, né? Então, isso quer dizer o seguinte, que se nós nos preocupamos com a distribuição, nós devemos ver, e que a experiência nos mostra, não é tanto a tributação, que tributação pode ser simples, pode ser só para arrecadar o mais flat possível, e de forma que tenhamos dinheiro para poder financiar os programas sociais. Os programas sociais, aí sim, que podemos afetar de uma maneira importante a distribuição, porque damos o dinheiro para aquelas famílias mais carentes, né? Essa é uma orientação que é importante. Outro ponto que levantado pelo Valadão é que existe uma enorme complexidade. Se você olhar o orçamento
o regulamento do ICMS no estado de São Paulo tem 170 mil palavras. 170 mil palavras no regulamento de um imposto em um estado. Então, é uma loucura isso daí, não é? Quem vai entender isso? Não é? Então, isso significa que o conjunto da tributação brasileira é um caos. Isso nós temos que simplificar. Temos que ir ao ponto onde é possível que todo mundo entenda que existe o imposto, como tem que pagar o imposto, e seja feito de uma maneira transparente. Nós somos pouco usados da transparência tributária, que veja o caso da gasolina, que agora saiu uma lei complementar mudando isso, porque cada estado tinha o seu imposto diferente sobre gasolina. Não era 25, não era... O ICMS tem a taxa de 18% ou 19%, conforme o estado. Não, 17% ou 18%. Entretanto, nenhum imposto, nenhum estado cobra 18% ou 17% sobre a gasolina. Todos cobram mais, porque é fácil, porque cobra na refinaria, o dinheiro vem para o bolso do tesouro. Né? Então, tipicamente, a taxa que se cobra do ICMS é 29%. Né? E no Rio de Janeiro chega a 34%. Né? Então, só que 29% não é 29%. É calculado por dentro, como se diz. Você calcula o imposto sobre o valor da gasolina e mais sobre o valor do imposto que você está calculando. Então, a taxa, de verdade, é mais de 40% nesse caso aqui. No caso do Rio de Janeiro, que é 34% a alíquota nominal, ela, na verdade, é mais de 50%. É 51%. Então, é uma enormidade. É claro que no Rio de Janeiro, a gasolina na bomba custa mais que em qualquer outro lugar do Brasil. Só isso já explica. Não é? Então, é uma falta de transparência, uma falta de lógica. Você vai dizer, a gasolina é bem de luxo, é bem, né? Vai falar isso para o motoqueiro que enfrenta o trânsito para fazer as entregas dele, para ganhar o pão de cada dia dele. Né? É uma coisa de vida ou morte para ele. Né? Então, é algo que nós devemos repensar melhor. Não dá para fazer justiça tributária olhando esse artigo, aquele outro, e tentando encontrar uma alíquota ideal para cada coisa diferente. Porque o fisco nem sabe, nem conhece as coisas. E, sobretudo, na economia moderna, com impressão 3D, com serviços mistos, que você não sabe o que é mercadoria, o que é serviço. A própria distinção de bens, de mercadorias, que tem um imposto, e serviços que tem outro, esse conceito desapareceu. Isso não existe, não dá mais para traçar uma linha dizendo que cai de cada lado. Não é? Então, nós temos que mudar isso tudo e ter um sistema muito mais simples. Esse sistema mais simples vai ser também mais transparente para as pessoas, que sabem o custo tributário implicado na sua atividade, e também gera recursos para o Tesouro financiar programas sociais. E na complexidade, como você sabe, o que acontece é que isso tudo custa. Entregar formulário, enfrentar autenticação e contencioso, tudo custa. Custa para a sociedade. Então, a complexidade é o quanto custa ao contribuinte que o fisco não recebe. Para cada um real que o fisco recebe, o contribuinte tem que gastar 1,50. Só que os 50 é papelada, é horas de espera, é formulário que tem que preencher, é remuneração do advogado que tem que litigar, essas coisas. Não? Então, nós podemos fazer isso muito melhor. Obrigado. É um peso morto muito grande, realmente. Temos questões da audiência. Aline, por favor. A Aline está com o microfone desligado. Tá. Desculpa, pessoal. Boa tarde a todos. Obrigada, professor Valadão.
Sou a Aline, professora Isaías, mestranda da Escola de Políticas Públicas e Governo da FGV. Sobre esse tema, primeiro dizer que eu me sinto muito honrada de estar aqui com o senhor hoje, porque eu tenho acompanhado bastante os trabalhos do NEF e admiro muito o trabalho que o senhor e o doutor Eurico têm feito por lá. Mas, enfim, nós falamos aqui sobre a tributação do consumo, a desoneração da folha, que são todos temas muito interessantes para a progressão econômica das famílias, que é o nosso tema de pesquisa aqui. Em relação ao imposto de renda da pessoa física, sempre me peguei pensando assim, no Brasil a gente não tem uma norma específica para tratar desse tema, da desoneração de alguma forma das políticas das famílias, né? Em relação ao imposto de renda, nós podemos entender que a sistemática do imposto de renda da pessoa física, a progressividade da tabela da alíquota, né, do imposto de renda, as deduções possíveis, são benefícios fiscais que podem, de alguma forma, ensejar, né, beneficiar a progressão econômica das famílias, professor? Então, Ali, essa pergunta não é fácil, não, sabe? O imposto de renda é de alta complexidade. E o risco, quando se dá deduções, é que você... por exemplo, nos Estados Unidos, se dá uma dedução pelo juro que você paga pela hipoteca quando você compra uma casa. Né? O que acontece? O cara, o milionário, compra uma tremenda casa, ele tem muita renda, ele está no alíquota alta. Quando ele deduz aquele juro, o governo está subsidiando a casa dele, né? Já o pobre, às vezes, mora de aluguel, não consegue comprar casa, não tem um benefício. Então, é muito difícil fazer políticas distributivas através do imposto de renda. Sabe? E nisso, o imposto de renda é importante, uma certa progressividade é importante, mas não se pode esperar tanto dele. Até nesse ponto, uma das coisas mais importantes do imposto de renda não é tanto da pessoa física quanto da pessoa jurídica, que alcança toda essa tributação da atividade empresarial e também da tributação numa escala internacional. O Valadão está quietinho aqui, mas ele é um dos cobras nessa área de tributação internacional e ele sabe que nós estamos atrasadíssimos nisso. Nós estamos com uma tributação em base universal, que o Brasil é o único país que tem isso, tributa a atividade empresarial da empresa brasileira no mundo inteiro. E é por isso que o Brasil não tem multinacionais, tem uma meia dúzia dela só, porque nós penalizamos a empresa que queira se internacionalizar. E os outros países não fazem isso. Então, nessa área, está vendo todo esse movimento internacional, a OCDE, com o programa BEPS, os Pilar 1 e 2, e essa iniciativa de uma tributação mínima sobre as multinacionais que não pagam imposto em país nenhum, porque ela usa as definições nacionais para invadir a tributação e tem atividades em múltiplas jurisdições, acaba não pagando imposto nenhum. Isso está sendo, digamos assim, atacado através de um esforço coletivo do qual o Brasil participa. Então, é algo que está em desenvolvimento, é um tema novo, um tema de aplicação do direito tributário numa escala internacional que ainda não tem antecedentes, né? não tem experiência com isso. Né? Então, quem estuda tributação encontra no imposto de renda muitos ângulos que exigem muita reflexão digamos assim, criatividade. Até porque o imposto de renda é muito antigo. Este ano está fazendo 100 anos que ele foi criado no Brasil, né? Foi em 1922. Né? Então, ele evoluiu bastante, etc. Mas a ideia de que nós introduzindo um imposto pessoal de escala progressiva, nós íamos, digamos assim, redistribuir renda, se mostrou sem resultado, não resultou, sabe? Simplesmente, se você olhar, tudo você tem que medir, né? Como dizia o Lord Kelsen, se não tem medição, não é ciência, né? Então, você tem que ver, pega
o índice de Gini e ver antes e depois do tributo. Você vai ver que não afeta, não abala. Né? Ele, na situação do Brasil hoje, por exemplo, as pessoas que têm grandes capitais encontram maneiras de preservar seus rendimentos fora das garras da Receita Federal. Né? Eles aplicam um certificado de recebidos imobiliários ou agrícolas, em debêntures incentivadas, uma porção de outras coisas. E quando não tem regimes especiais que fazem reduzir a sua tributação efetiva para valores irrisórios. Né? Então, se nós conseguimos avançar na direção de ter um sistema mais transparente e mais igualitário, mais proporcional para todo mundo, já será um grande progresso. Porque, na verdade, nós dizemos que tem um sistema progressivo que é regressivo, porque os grandes capitais não pagam imposto. E não se muda. Dividendo tem que pagar imposto, sim. Viu? Aline? Professor, se eu puder perguntar só mais uma coisinha, em relação à sistemática atual, embora eu saiba que o senhor já trabalhou no projeto de reforma do imposto de renda lá com o governo, a sistemática do imposto de renda, falando ainda dele, de retenção na fonte, ela não acaba prejudicando e muito os trabalhadores? Porque quando você tem a retenção na fonte, tudo fica ali retido. E grande parte desses trabalhadores não vão fazer a declaração de ajuste. Então, não vão apresentar despesas dedutíveis, né? Para poder reduzir esse imposto. Então, vão ter uma perda aí. Então, pois é, mas se eles não tivessem essa retenção, eles teriam que fazer uma declaração no ano seguinte e teriam que tirar dinheiro que já gastaram outras coisas. Quando não havia retenção na fonte, era um sufoco pagar imposto de renda. Você tinha que pagar aquilo... Você não tinha feito uma reserva, não tinha botado um tanto por mês para no ano que vem você pagar. Né? Então, na verdade, essa é uma parte em que é bem aceita. Não há queixas contra a retenção na fonte, desde que ela seja de uma maneira equilibrada, que não seja uma coisa exagerada. Né? O que é difícil aceitar é que uns têm retenção na fonte e outros não têm. Né? Se você receber salário, desconto na fonte. Se você receber dividendo, não tem desconto. Então, e como nem todo mundo pode escolher entre ter salário e receber dividendo, né? Então fica complicado aí. Né? Mas a retenção na fonte foi um bom instrumento, tanto que reduziu muito o número de pessoas que faziam declaração, porque em algum tempo, lá nos anos 90, por aí, resolveu o seguinte: olha, se você tiver só um emprego, você já pagou na fonte, para que você vai fazer mais declaração? Fica por isso mesmo. Né? Apesar de que todas as pessoas têm a opção de fazer a declaração se tiver algum valor restituído. Né? Até porque pode usar a dedução padrão, né? Mesmo que não tenha... Isso. Mas sempre tem a vantagem de fazer. É uma questão de facilitação. Eu não gosto muito de dedução padrão, porque nós acabamos transformando um imposto de renda que é da sobre-renda líquida numa tributação da renda bruta. Né? Por exemplo, se você tiver um negócio, você paga de imposto de renda tantos por cento das vendas. Né? Então, eu não sei se aquilo é imposto de renda ou se aquilo é imposto sobre vendas. Né? Fica meio complicado. Eu acredito mais em apurar mesmo a renda líquida de cada um. Mas, vá lá, pelo critério de simplicidade, e façamos muito dessas tributações são feitas de forma presumida. Não precisa ser para uma empresa que tem uma renda de um faturamento de 70 milhões, que nós tributamos de uma maneira... Eis aí, eu estou falando da dedução padrão para pessoa física mesmo. Não, eu, por exemplo, é uma pessoa física. Mas hoje,
o que é pessoa física ou pessoa jurídica, no Brasil é uma questão de opção, né? Porque você, você sempre pode dizer, menos para o servidor público, o servidor da universidade, mas para, para quem trabalha no mercado, né? Ele, ele, muitas empresas até exigem que o funcionário se organize como PJ. Né? Não, eu vou te pagar, mas você abre uma firma aí e eu te pago por ser expressado pela tua firma. É, isso é extremamente comum, a pejotização generalizada. Né? Infelizmente. Por quê? Isso também vem dos altos encargos sociais. Se ela registrar como empregada, ela não somente tem toda a legislação trabalhista contra a empresa, mas tem também as contribuições sociais que mencionei há um pouco atrás. Ok. Obrigado, Isaías. Aline, mais alguma pergunta? Não, professor, muito obrigada pelas respostas. Um prazer estar com vocês aqui. Bom trabalho, Aline. Obrigada. Me mande um resuminho da sua proposta de pesquisa. Temos uma pergunta aqui da audiência, porque esse evento está sendo transmitido pelo YouTube ao vivo, né? Ah, sim, beleza. E temos uma pergunta da audiência geral. Tá aí no chat, mas eu vou ler, professor. Sim. Todo esse efeito migratório, havia mencionado isso, pode gerar, além de dificuldade na saúde e no trabalho, efeitos complexos na área de segurança? Essa aí me pegou, porque eu não entendo nada de segurança pública. Né? Segurança pública tem muito a ver com qualidade de vida. Né? Quem tá bem, está criando os filhos, está... tem uma namorada ou noiva, esposa, né? o namorado ou esposo, tá tranquilo, não quer confusão. Né? Então, é preciso que haja oportunidades, é preciso que haja, digamos, acesso, ascensão social, não é isso? E para que as pessoas se sintam bem, se sintam integradas. Né? Não vamos relativizar o problema da violência, que sempre há crime, sempre há coisa. Mas em termos assim, de efeitos migratórios, né? Certamente, se você olhar a massa de imigrantes, eles vêm em busca de oportunidades. Olha lá na guerra da Rússia com a Ucrânia, lá, 3 milhões de pessoas fugindo do país. Esses caras vão para a Polônia, vão para a França, talvez alguns vêm até para o Brasil. Né? E eles vêm o quê? Vêm tentando achar um lugar ao sol, criar condições para trazer sua família, para prosperar, né? Ele não vem para fazer crime, né? Um ou outro criminoso deve sim estar infiltrado nisso, mas não é significativo. É importante que as pessoas não tenham, não enfrentem exclusão, não enfrentem injustiça. Né? Na África do Sul, a violência era brutal durante o tempo do apartheid, né? Não somente do governo contra a maioria negra, né? Colorado, porque tinha os indianos também, que eram também alienados do sistema, né? Mas a violência dentro das próprias comunidades negras e indianas, porque é o sofrimento, é o desespero, é a situação de cada um ali. Né? Se você colocar as pessoas sob uma grande pressão, elas, caldeirão, explode por algum lado. Né? Então, é importante para... O Paulo... Acho que foi o Paulo... Um desses papas aí disse assim que o desenvolvimento é o novo nome da paz. Né? É uma cicla dele para o Popular Progresso. Né? E é isso. A paz requer prosperidade, requer esperança, de dias melhores, né? E isso é válido para todo mundo, né? Então eu não vejo os programas, né? Programas migratórios geralmente são por falta de oportunidade ou de grandes crises, pela guerra ou pela seca ou por algum fenômeno natural dessa ordem, né? Mas é importante usar de mecanismo de absorção, de incorporação dessas massas dentro do corpo social e criar um espaço de prosperidade.
em São Paulo, o estado de São Paulo todo recebeu muitos imigrantes do Nordeste do Brasil, de Minas Gerais, da Itália, de outros países, e conseguiu torná-los bons cidadãos. Não por ação governamental, mas porque as pessoas querem o bem, querem prosperar, querem criar seus filhos e educá-los, né? E pagar pouco imposto, se possível. Obrigado. Lisiane, está com a mão. Professor Isaías, vou fazer alguma observação, vou tentar ser breve pelo nosso tempo, mas muitíssimo obrigada por ter vindo, muito, muito interessantes e muito pertinentes aqui suas observações. Na minha percepção, me parece que o professor foi no sentido de que as políticas de desoneração de consumo de cesta básica, elas custam para o governo, mas tem algum efeito ali no equilíbrio da regressividade. O imposto de renda talvez não seja a melhor forma de fazer ou de promover essa progressão, essa projeção e esse combate à desigualdade, né? E que as transferências de renda, que é a nossa tradição, nós estamos mudando agora, mas nós somos conhecidos pela nossa política, né? Seriam mais eficientes, mas também precisam aí de algum aprimoramento, alguma especificação. A minha pergunta seria um pouco mais, quer dizer, se o senhor quiser comentar algum desses aspectos, mas seria um pouco retomando o que a Aline falou, né, do imposto de renda. Então, na sua perspectiva, não é o tributo ideal, mas nós temos ali alguns elementos que sempre estão sobre a mesa, sendo discutidos, né? A dedução por dependente, a crítica que é muito baixa, a dedução para a escola, alguns criticam que é muito baixa, outros dizem que é uma dedução, né, que se aumentar se torna um incentivo para a elite, a despesa médica que não tem limite, alguns acham que é adequado, outros acham também, né, que esse não limite permite uma dedução maior por quem tem mais capacidade contributiva. Se o senhor pudesse só falar um pouquinho sobre isso, por favor. Então, você tem toda a razão. Há espaço para aperfeiçoamento do imposto de renda, que é o imposto de renda da pessoa física, é o imposto básico, né? Nós precisamos até imaginar uma situação em que nós integramos o imposto da pessoa jurídica na pessoa física, tributando totalmente os lucros dela no poder do acionista, embora dando crédito pelo imposto que ela tenha pago na pessoa jurídica. Possivelmente, se fosse um sistema mais justo do que o que nós temos. Na questão das deduções, seu ponto é muito pertinente. Quer dizer, nós ficamos divididos, sempre dizer, não, despesa médica é totalmente dedutível, porque isso aí realmente é uma despesa justificada e tudo, mas, por outro lado, as pessoas mais ricas gastam mais com serviços médicos, fazem implantação de botox, não é? Cirurgias plásticas que não são reparativas, são cosméticas, e isso tudo é dedutível, não é mesmo? Então, ela acaba gerando um elemento de iniquidade. Poderia-se imaginar um regime em que as pessoas não tivessem a dedução médica, exceto se nas despesas médicas catastróficas, quando ela tem uma boa parte da renda consumida por serviços médicos inesperados. Ela tem um problema com câncer, com outra coisa, que consumir uma boa parte da renda, nesse caso, seria dedutível, né? Há muitas formulações. Isso requer estudo, desenvolvimento empírico para ver o impacto que tem em termos de comportamento de justiça mesmo, né? E é algo que não é fácil encontrar uma resposta simples e com certeza está correto, né? Só queria terminar esse comentário da pessoa física falando sobre a questão do limite de isenção, que você não mencionou, mas certamente você andou pensando nisso. E aí? Faz tempo que não se aumenta o limite de isenção? Devemos... há entidades que dizem, olha, o limite de isenção deve estar em R$5.000, porque ela não é reajustada desde não sei quanto, né? Então, já tem uma defasagem acumulada, tantos por cento, então é injusto, tá.
Eu não vejo assim, não. Eu vejo o seguinte, se você colocasse um limite de isenção de R$5.000, você praticamente eliminava da tributação praticamente 80%, 90% dos trabalhadores, das pessoas que têm renda. Né? Por quê? Porque a renda média do brasileiro é baixa. É questão de R$2.300, R$2.500 por mês. Né? Então, você quer fazer um imposto só sobre as camadas lá em cima? Eu tenho dúvida se isso é o melhor caminho. Aliás, eu preferia que o limite de isenção fosse bem baixinho mesmo. Eu acho que toda pessoa devia pagar imposto de renda. É uma questão de nacionalidade. Para você exigir que o governo preste bom serviço a você, você precisa estar pagando o governo. Você pagar R$5 por mês, você já é patrão dele. Não é? Então, você pode pagar R$5 por mês? Pode, porque você paga 40 de comprando crédito para o celular. Não é? Então, talvez as alíquotas fossem menores e distribuídas sob intervalos maiores, mas é bom pagar imposto, se nós vivemos numa sociedade. Não é? Como é que faz? É uma condição da existência social, você contribuir. Claro, dentro da sua capacidade. Se você ganha pouco, você paga pouco. Se você ganha mais, você vai pagar mais. Né? E é aqui que eu digo. O que nos justifica é que você tenha certos rendimentos que você não paga. Você, por exemplo, é membro do Poder Judiciário, você recebe uma série de proventos que o próprio Poder Judiciário se atribui aos seus membros e os intitula de indenização e também decide, porque esse é um poder decisório sobre essas coisas, que aquela indenização não está sujeita à tributação. Então, eles podem receber uns valores muito altos, totalmente livre de impostos. Não parece ser uma coisa muito, muito justa, muito equânime, né? Mas são deficiência do nosso sistema. Né? O antigo ministro da Fazenda, Gouveia de Bulhões, disse que o imposto de renda é um imposto incompreendido, que os magistrados e os parlamentares se arrogam o direito de não pagar. Né? E esse aqui devia dar um exemplo para essa população. Né? Mas tem maneira de aperfeiçoar o imposto de renda da pessoa física, muito além do que a proposta recente consideraram. Mais alguém tem alguma pergunta? Nós estamos chegando ao limite, não temos a pergunta da audiência, era só aquela. Bom, só um comentário, para não perder um momento, sobre esse tema do limite de isenção, e muito discute isso, do ponto de vista de correção, dado o limite inicial da isenção, está até correto o raciocínio. Mas, por outro lado, o professor Isaías falou, é extremamente pertinente. Tem um trabalho, não sei se foi publicado, que era uma dissertação de mestrado, eu estava na banca, não era orientador, mas a tese era justamente essa, que não devia ter isenção nenhuma para o imposto de renda. Porque isso faz com que a pessoa se sinta incluído na sociedade. Não é que ele pague R$1 por mês de imposto de renda, aquilo faz com que ela se sinta incluída na sociedade. Porque os outros tributos que ela paga, PIS/COFINS, que ela paga, não, que ela sofre impacto, né? Ela não percebe, né? Não percebe. Então, o sentimento de inclusão na sociedade, como participante do financiamento da sociedade, é inexistente. O imposto que mostra isso, efetivamente, é o imposto de renda. Exatamente. Então, esse aspecto, muitas vezes, é negligenciado, né? Da inclusão enquanto partícipe da contribuição para o Estado, e, portanto, da sociedade. Isso mesmo. A tese é baseada na posição da Hannah Arendt, toda construída em cima disso, quem não contribui é um excluído, né, um pária, e essa é uma forma de inclusão. Mas a base teórica é a Arendt. Muito bem. Eu acho que não foi publicado, porque eu não vi depois o livro, mas é muito bem colocado o ponto. Muito bem. Bom, espero estar com vocês em outra oportunidade. Um grande abraço a todos. Eu que agradeço, professor. Bom, professor Lisiane, quer encerrar? Fechar?
Muito obrigada, professor Isaías. Foi muito interessante. Foi uma tarde aí de reflexões que são importantes, né, para a nossa construção do pensamento e, em especial, para o nosso grupo de pesquisa, que nós estamos aí enfrentando, né, essas questões pertinentes, tanto à transferência de renda quanto à tributação. Muito obrigada, professor Isaías. Eu agradeço o grupo todo aqui. Nós estamos, né, com a Aline, com a Ana Clarissa, com a Rubiane, com o Matheus, o restante do grupo está acompanhando pelo YouTube. Então, estamos anotando tudo e vamos aproveitar muito suas contribuições. Ficam os agradecimentos. Obrigado. Obrigado, Isaías, por estar com a gente, prezados colegas. Obrigado. Então, paramos por aqui. Boa tarde a todos e todas. Parabéns a todos.